Bom, boa tarde, galera. Tudo bem? Tinha tanta gente aqui, o pessoal foi embora. Todo mundo com medo de mim aqui, né? O pessoal veio falar ali de YouTube, aí foi todo mundo ali tirar foto com o pessoal do YouTube. Quero ver se vai formar essa fila para tirar foto comigo depois ali. Quero só ver, hein? Bom, antes de mais nada, quero agradecer a presença de todo mundo que está aqui, tá? Eu vim falar sobre um assunto aí interessante. Não tem tanto a ver com games, mas é interessante da mesma forma, que é a criação de protótipos reais aí para que a gente possa mostrar esses protótipos para um futuro investidor. E falando hoje de protótipos, no caso aqui eu vou mostrar para mobile, tá? Às vezes a gente precisa ter esse protótipo na mão para mostrar para o cara como é que aquilo ali funciona e ele realmente dá valor àquela nossa ideia, tá? Mas antes de começar, eu quero me apresentar. O pessoal me conhece como Léo Andrade, tá? Eu tenho 35 anos, sou casado, sou de Santos, Baixada Santista, mas eu sou corintiano, tá? Então, Santos, não vincule ao time, por favor. Eu sou bacharel em Ciência da Computação e também tenho MBA em Engenharia de Software, tá? Me formei em MBA ano passado. E aí, falando um pouco sobre a minha história, acho que a letra está um pouco pequena, mas dá para ler aí? Dá? Um pouco da minha história, eu comecei a me envolver a ver tecnologia em meados de 1990. Lá em 1990, eu ganhei um primeiro computador do meu pai, que era um PC XT. Quem é dessa época aqui? PC XT, quem é? Tinha um PC XT com a tela linda de fósforo verde. E aí, ó, olha eu lá, ó. Bonitão jogando Prince of Persia ali, a única coisa que eu sabia fazer. Eu jogando Prince of Persia, só sabia entrar nesse jogo e nada mais. Era ligar, entrar lá, jogar e desligar o computador, não sabia fazer mais nada. Tá? E aí foi o primeiro contato que eu tive com o computador, mas também foi um contato bem frustrado aí, né? E aí passaram anos, eu sempre entusiasta de computador, eu comecei a trabalhar com a parte de suporte, né? Trabalhava com manutenção de computadores e tal. Naquela época era maior febre, porque tinha um monte, o computador estava dando aquele boom, né? O computador doméstico e tal, e a internet também. E aí comecei a trabalhar com suporte, e a um determinado tempo da minha vida eu cansei daquilo e fui inventar de viver de outra coisa. Mudei totalmente de área, eu fui ser, até aqui com o rapaz aqui do som, eu fui ser técnico de som, trabalhei um tempo com isso, com shows e tal. Aí depois eu falei, não, também não é isso que eu quero. Aí voltei para o mundo de tecnologia e comecei a entrar na área de software. E estou na área de software aí um pouco mais de 9 anos trabalhando com isso. Já atuei em grandes projetos como Santander, Itaú, HSBC, Vale, CPFL, entre outros projetos aí numa grande empresa. Hoje eu sou desenvolvedor sênior na Vanadi, que é uma empresa da Microsoft junto com a Accenture, é uma consultoria, tá? Especializada em Microsoft. E aqui alguns dos prêmios que eu conquistei nesse tempo aí. Eu faço parte da Associação MTAC, que é um grupo de pessoas que dissemina tecnologia em eventos e tudo mais. E alguns certificados Microsoft que eu tenho, de Scrum aí também. Deveria ter mais, estou meio vagabundo aí, mas preciso me dedicar. Falando um pouco sobre a Vanadi, que a empresa teve que me liberar para eu estar aqui hoje, né? Então tem que fazer um jabazinho da Vanadi. Para quem não conhece, a Vanadi é uma, como eu falei, uma grande consultoria, tá? Ela é uma consultoria global. Ela foi uma ideia da Accenture, que tinha muita demanda da Microsoft. A Accenture falou: poxa, eu posso montar a consultoria especializada em Microsoft. Então ela quis montar a consultoria número um em tecnologias Microsoft. E aí ela foi esperta, falou: ô, Microsoft, quer ser meu sócio? Aí veio a Microsoft e se uniu. E aí alguns números aí da Vanadi no mundo, né? Não é só no Brasil. Depois, no final, quem estiver procurando emprego, fala comigo aí, tá? Por favor. Tem algumas vagas em aberto aí, tá? Mas vamos lá, vamos para o que interessa. Tive uma ideia. Quantas vezes a gente já não parou com esse estalo na nossa cabeça e falei: puxa, acho que eu tive a ideia de revolucionar o mundo e vou ganhar dinheiro pra caramba. Tive essa ideia,
Aí fica remoendo, puxa, uma ideia interessante. Aí às vezes comenta com um amigo, o amigo fala, ah, sensacional e tal, que ideia genial, e lá, lá, lá. E aí vem outra pergunta, e agora? Quando a gente tem a ideia, a primeira coisa é flores, né? Ó, você teve aquela ideia, você fala, putz, agora eu descobri o meu sustento pro resto da minha vida. Só que aí começa a vir várias dúvidas, né? O que eu preciso fazer agora? O que eu preciso fazer? Eu tenho a ideia na cabeça, mas e aí? Como, já devo começar a desenvolver essa ideia? Não sei. Devo escrever, fazer documentação, fazer alguma apresentação dessa ideia? É uma pergunta que sempre vem para quando a gente tem essa uma ideia nova. Fala, putz, qual é o meu próximo passo, né? E aí também vem uma pergunta que é muito importante, que às vezes as pessoas não se atentam, que é como eu consigo validar a minha ideia. Como é que eu vou validar a minha ideia? É pegar, pôr minha ideia em prática para que outras pessoas usem e me dê um feedback para ver se aquilo ali realmente funciona. Porque na minha cabeça é mil maravilhas, mas para as pessoas, para os seres humanos, essas ideias aí, elas podem não funcionar, né? Então, eu preciso saber como validar isso, e principalmente como validar isso de uma maneira muito eficaz. Porque senão você vai ficar tentando na tentativa e erro só e não vai resolver. Outra pergunta: como apresentar minha ideia? De que maneira que eu posso pegar minha ideia e apresentá-la para o mundo, né? Apresentá-la para o mundo e para os investidores, né? E aí, quais as melhores armas que eu posso usar para criar essa apresentação? E aí vem uma questão, uma resposta talvez, que é: vamos criar um protótipo dessa ideia. Eu crio um protótipo, eu consigo validar com algumas pessoas essa ideia, o que muita gente chama de MVP, né? Eu também consigo, com o MVP, ir atrás de investidores. Esses investidores poderem se interessar e ver como aquilo realmente funciona. E aí, né, para quem não sabe, acho que todo mundo aqui deva saber o que é um protótipo. O protótipo nada mais é do que um pequeno esboço do que é a sua ideia, de como ela funciona. E aí, quando eu tive a ideia dessa palestra aqui, eu tive a ideia pensando nisso aqui: se eu pudesse criar um protótipo que realmente funcionasse. E aí eu estou falando de mobile, tá? Estou falando de celular aqui. Como é que eu posso fazer um protótipo que eu coloque no meu celular e que a minha ideia esteja totalmente aqui, não só desenho. Esqueci o nome agora. Os risquinhos lá, esqueci o nome daquilo lá. Como é que é? Como é que é o nome? Aquele. Hã? Wireframe, né? Wireframe. Só esses risquinhos, só esses desenhos, tipo, não te dá noção real. Não, eu quero criar um protótipo real para essa minha ideia. E ela vai funcionar aqui no meu celular. Eu dei uma palestra de manhã e depois eu fiquei sentado numa mesa ali e eu criei um protótipo aqui, ó, no meu celular. Uma ideiazinha ali que um amigo tinha falado, eu peguei e fiz ela no que eu vou mostrar para vocês e coloquei aqui. E ela funciona. E não é imagens que ficam passando, ela funciona. Eu gravo as coisas num banco de dados ou no celular, eu ponho ela para funcionar realmente. Tá, beleza. Qual é a mágica disso tudo, né? Como é que você vai criar? Beleza, para criar uma coisa para funcionar aqui, eu teria que programar, né? E aí é que entra a solução aí, ó. Existe uma plataforma chamada OutSystem, tá? O endereço está aqui embaixo, outsystem.com, tá? Ela é uma plataforma que eles criaram, que é para desenvolver software de maneiras ágeis, tá? Então você desenvolve o software de uma maneira mais rápida. Tá? Você desenvolve realmente software, só que você não mexe com código. É bem louco isso. Quem é desenvolvedor aqui? Tem desenvolvedor? Então, quer Java, .NET, sei lá. A gente não vê código aqui. Só que ele gera código pra gente. Tá? Isso torna muito rápido. Que nem eu falei, eu criei um protótipo aqui em coisa de meia hora ali. Até menos. Tá? Como é que ele faz isso? Arrastando coisas para a tela. Aí os desenvolvedores raiz aí vão levantar, ó, tá indo embora porque eu falei que é de arrastar lá.
Tá vendo? Tá indo embora. Eu falei, ah, arrastar para a tela, ele falou, vou embora. Mas, como todas as palestras que eu faço, eu não gosto muito de falar. Eu gosto de meter a mão na massa. Eu vou mostrar a ferramenta para vocês aqui. Vou fazer um pequeno protótipozinho para vocês. E vou mostrar como eu faço para baixar e colocar no meu celular. Que esse é o intuito, tá? Então, vamos lá. Vou abrir aqui o carinha aqui do OutSystem. Só antes de mais nada, ó. OutSystem.com é esse cara aqui. Já vou até ver se a internet está funcionando. Ah, tá aí, ó. Esse é o site do OutSystem. Para quem tiver interesse, entra nele, clica aqui, faz o cadastrinho lá, baixa a ferramenta. Quando você fizer o cadastro, ele vai falar para você criar um endereço, na nuvem lá. Então, você vai ter um endereço na nuvem da OutSystem. O meu lá é leoandrade.net.outsystemcloud. Você vai ter um endereço lá, onde seus projetos vão ficar lá na nuvem deles. Nesse plano gratuito, tá? Então, esse plano gratuito, você fica amarrado à nuvem deles, tá? Então, beleza. Aí ele vai baixar essa IDE aqui, essa ferramenta aqui, ó. Tá? Eu até tô com o zoom aqui, então se precisar, eu dou um zoom aqui, ó. Olha que beleza. Aprendi a fazer o Windows Mais esses dias, agora eu tô fazendo a festa aqui. Aqui eu já tenho alguns projetos, mas eu vou criar um projetinho do zero, ó. Então eu venho aqui, ó. Ah, quando eu instalo essa ferramenta, eu também, primeira coisa, ela me pede login e senha que você vai usar lá no cadastrinho que você fez no site, tá? Ah, uma curiosidade. Essa ferramenta aí, eu não tenho nessa apresentação, tenho uma outra que eu faço dessa mesma ferramenta. Essa ferramenta, ela foi criada por portugueses. Aí você fala, putz, deve ser aquela porcaria. Ó, o pessoal falei em português, mais dois levantaram para ir embora agora. mas assim, é uma ferramenta que não é difundida aqui no Brasil. Alguém já tinha ouvido falar? Não? Ah, você estava na primeira? Ah, ele estava lá na primeira. Né? Que na primeira eu falei da mesma coisa, só que eu mostrei a parte web. Agora eu estou mostrando a parte mobile. Tá? Então, essa ferramenta ela não é difundida no Brasil, mas em Portugal e na Europa, ela é uma ferramenta muito conhecida e muito utilizada. E, por curiosidade, a pessoa me pergunta, ah, e a segurança, né? Falando de web e tal, o exército americano tem sistemas feitos com essa ferramenta aqui. Então, eu imagino que a segurança deva ser boa. Pelo menos eu espero, né? Que senão a guerra vem aí, né? Tá? Então, ó, criar uma aplicação. New application. Vocês não vão ver código, tá? Eu não vou digitar código nenhum. Aí aqui eu tenho a opção de escolher qual tipo de aplicação eu quero trabalhar. Ó, web ou mobile. No nosso caso aqui, mobile, né? Beleza? Next, ó. Só tô dando next. Aqui eu tenho como escolher o template, ó. Eu posso escolher para telefone, tablet ou para os dois, né? O que é o Universal lá. Mas eu vou escolher o fone aqui, tá? Meu propósito é mostrar no telefone. Aqui para eu dar um nome para o meu aplicativo, então, My, sei lá, Campus, bem criativo, né? Vou escolher uma cor aqui para ficar mais forte e criar a aplicação. Aí eu dependo da internet, né? Porque ele vai toda hora se comunicar lá com o servidor. O próximo passo é para criar módulos, eu não vou entrar em detalhes disso aqui, mas para criar módulos é para a gente poder separar as camadas da nossa aplicação, mas eu vou criar um módulo só. Vai ser esse cara aí mesmo, com esse nome. E ele vai carregar a nossa aplicação. Eu vou explicar rapidamente o que é cada setor dessa ferramenta para ficar mais fácil. Então, ó, basicamente aqui do lado, eu tenho os itens que eu vou utilizar, o que lá no Visual Studio chamam de toolbox, né? Aqui é a área principal onde eu vou colocar, onde eu vou manipular os objetos de lá para cá. E aqui eu tenho... as abas ali em cima que separam a minha aplicação em interface lógica, onde eu crio métodos e funções, e a parte de data, que é onde eu crio a parte, os bancos de dados aqui em cima. E aqui embaixo é as propriedades dos itens selecionados. Vou começar criando uma base de dados aqui. Então, vou no data, ó. Dá para enxergar aí? Beleza? Tá bom? Quer que eu fique dando zoom? Ou não tem necessidade? É, fica melhor, né? Mas vai demorar mais. Então, beleza. Ó.
Eu tenho a opção de criar database, ou seja, vai criar uma base lá na nuvem, ou criar um local storage. Eu vou criar um local storage para poder facilitar aqui, tá? De repente a internet não me ajuda. Então, ó, botão direito, new, vou dar um nome aqui para... me dá uma ideia aí. Deixa eu pensar. Expense, vai. Ou seja, despesa, sei lá se está certo, esse meu inglês é péssimo. Então, ó, criei uma tabelinha aqui. Ó que barato, ó. Quando eu crio a tabela, ele já cria aqui para mim, ó, um campo de identificador, ó, que é auto-incremento, tá? E ele já cria uns métodos de CRUD todo prontinho para eu utilizar na minha programação, beleza? Aí eu vou criar aqui duas colunas, uma coluna, opa, ó, adicionar um novo atributo, eu vou criar uma coluna date, tá? Vou criar outra chamado valor. E outra chamada description. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um protótipozinho de um... Para eu anotar as despesas que eu tenho diariamente. Então, eu vou comprar alguma coisa, vou lá e anoto o que eu comprei. Para eu ter um controle ali de gastos, tá? Eu até tenho esse exemplinho pronto aí. Deixa eu ver o que ele está resmungando aqui. É o atributo... Nunca está sendo usado. Beleza. Então, eu criei esse carinha aqui. E aí, o que eu vou fazer? Eu quero fazer a primeira telinha, essa primeira tela aqui, ó. Eu quero que ele liste todas as despesas, tá? Como é que eu faço isso? Eu pego essa tabelinha aqui, ó. Eu pego ela e arrasto para a minha tela. Ó. Magicamente, ele brilhou, piscou, fez uma coisa, um monte de firula, e aí ele já mostrou para mim aqui, ó. Vai mostrar assim, a data, valor e descrição. E aí repete, né? Isso aqui significa que repete. Então já montei, minha tela de lista está pronta. Tá? Beleza. Quero fazer mais um cara aqui que vai ser para eu poder adicionar e editar uma despesa. Então eu cliquei com o botão direito ali no description, ou seja, quando eu clicar na descrição, eu quero abrir a tela para atualizar uma despesa. E automaticamente ele já vai criar a tela para eu criar uma despesa também. Tá? Então, ó, botão direito, e vou falar que eu quero uma nova... Está escrito ali, ó, new screen. Eu não vou dar zoom aqui, senão pode... Não, acho que dá. Ó, beleza. Então, ó, eu quero que ele faça um link para criar uma nova tela. Tá? Então, new screen... Criou a nova tela para mim. E aqui em cima, ó, na interface, eu já tenho as duas telinhas. Ó, a home screen, que é aquela que já tinha. E ele deu um nome aqui meio doido aqui. Ó, e ele está esperando um ID de entrada aqui. Beleza? Eu não estou digitando código nenhum até agora. Agora eu preciso colocar os campos para eu inserir os dados. Né? Como é que eu faço isso? Eu pego aqui, ó, um cara chamado formulário. Tá? Trago ele para cá, ó, que eu quero montar um formuláriozinho com input lá para eu poder digitar. E na sequência eu vou lá em data e pego a minha tabela e arrasto para cima desse formulário. Ó. Ó. Magicamente, novamente, ele já criou lá e já vinculou. A única coisa que ele não fez, ó, que ele tá, é que não dá para ver direito aqui, mas ele está marcando em vermelho, ele está falando o seguinte, ó, não tem ação no botão save. Você vai ter que colocar uma ação aí no botão save, beleza? Mas ele já está navegando para a tela e já está carregando a tela. Então vamos lá, ó, botão save. Dá um duplo clique aqui, ó. E eu vou colocar a ação aí para ele gravar esse cara no meu local storage lá. Como é que eu faço isso? Volto lá no data. Isso aqui é o fluxo, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. Ó, isso aqui é o fluxo. Então quando ele clicar no botão, ele vai começar no start,
Ele vai validar se todos os dados obrigatórios do meu formulário foi preenchido. Se foi preenchido, ele segue para cá. Se não, ele segue para lá. É um if ali, bem simples, tá? Beleza. Então, se foi preenchido, eu quero criar e atualizar. Beleza? E aqui embaixo eu tenho que falar quem é o source que eu quero atualizar. Ele já me dá a opção aqui, ó. Não preciso nem saber, ó. É a única opção que tem aqui, ele me dá, é só eu selecionar. Então, beleza. Nesse momento, quando ele passar ali pela validação, ele vai startar, beleza? Aí eu vou fazer o seguinte, ó, para ele não ficar na mesma tela, eu vou falar o seguinte para ele, ó, volta para home screen, aí eu pego a home screen aqui, ó, e coloco no lugar desse end aqui, ó. Pronto. Ou seja, entrou, validou, criou ou atualizou e volta para home screen. Volta para a tela de lista lá, tá? Simples, né? Sem, não requer prática, nem tão pouco habilidade, né? Eu vou marcar os dois caras aqui como anônimo, essas duas telinhas. Por que que eu vou marcar como anônimo aqui? Para ele não me pedir login e senha, porque ele já tem a parte de login e senha criado aí, tá? Mas eu não quero ficar com esse login e senha habilitado, senão eu tenho que ficar digitando login e senha. Eu preciso fazer só mais um negocinho aqui, que é, eu preciso na tela principal colocar um link para criar uma despesa, porque eu, até então eu só estou editando. Quando eu abrir a minha aplicação, ela só vai aparecer uma lista em branco. Eu não vou conseguir entrar naquele cara nunca. Então, como é que eu faço isso? Eu vou pegar aqui, ó. Vou pegar um cara chamado ícone, ó. Vou arrastar aqui para esse cantinho aqui, ó. Vou colocar um sinal de mais aqui. Ele tem alguns ícones aqui, como vocês podem ver, ó. Ó, coloquei um sinalzinho de mais ali. E aí eu preciso fazer um link para ele, mandando eu para a tela de criação lá. Botão direito, link para a tela de, ó, main flow ou expense. Ele já mostra aquela telinha que eu criei lá. Beleza? Selecionei. Agora ele está com todo o fluxo feitinho. Como é que eu faço para testar? Já está pronto. Já está pronto. Como é que eu faço para testar? Vou compilar aqui no botão número 1, ó. Eu cliquei no botão número 1, o que ele vai fazer? Ele vai começar a compilar minha aplicação, ele se comunicou lá com o meu endereço na nuvem, está compilando minha aplicação, vai gerar todo o código lá para mim, e assim que ele estiver pronto, ele vai aparecer um botãozinho azul lá, falando, ó, está compilado e está lá no teu servidor. Você já pode usar. Deixa só ele terminar aí. Depende da internet. Vamos lá, dou-lhe uma. Ó, foi. Beleza? Então terminou. Aí para eu poder testar, ó, eu clico no botão azul, ele abriu esse navegador aí, mas o navegador não vai suportar. Eu vou pro famoso Google Chrome aqui. Só copiei a URL lá, tá? Vou abrir aqui. Ó, ele me trouxe um emuladorzinho aí, ó, online, tá? Tá carregando minha aplicação, ó. Beleza, trouxe minha aplicação. É uma lista que não tem nada, mas tem um botão mais ali, ó. Que serve pra... Deixa eu até aumentar aqui, ó. Não, não ficou legal. Volta. Volta, alô. Isso. Achei que ele ia dar um zoom. Deixa assim mesmo. Ó, então vou clicar no mais ali pra... Ele me mandar para a tela de criação, ó. Beleza? Aí vou cadastrar alguma coisa aqui só para testar. Só para ver se eu realmente não fiz nada de errado, porque, né, toda palestra sempre tem alguma coisa de errado. Então eu vou falar que eu gastei, eu não sei se ele está com vírgula aqui, mas eu vou falar que ele gastei R$3 num pão de queijo. Sei lá. E salvar. Ah, funcionou, olha lá. Beleza. Ele já gravou o registro lá, ó. Pão de queijo, R$3, beleza? Tá aí a nossa aplicação. Eu falei que ia ser simples e realmente é simples. Beleza, mas e como é que eu faço? Porque aqui eu estou testando, né, no browser, não é isso que eu quero pôr no celular. Então eu vou mostrar como é que faz. Volto aqui no meu Service Studio. E aqui, ó, no começo, lá onde aparecem os módulos, eu vou até voltar aqui, ó. Quando a minha aplicação está criada, ela vai aparecer aqui, ó.
Ó, My Campus aqui, tá vendo? Aquela aplicação que eu criei. Eu vou clicar aqui. E aqui aparece, ó, plataformas nativas aqui. Tá vendo? Vou clicar aqui, ó. E aqui embaixo eu falo, eu quero configurar para Android ou para iOS. Então eu quero Android, eu vou clicar aqui. Ele vai demorar um pouquinho. Ele fala o tipo de build, se quer ser debug ou release. Eu vou deixar debug, porque o release tem uma limitação, porque é gratuito, né? E aí ele vai demorar um pouquinho ali, ele vai gerar alguma. Vai gerar a aplicação lá na nuvem também. E aí depois disso ele vai gerar o endereço para eu poder baixar esse APK. Tá? Deixa ele gerar aí, eu mostro para vocês. Mas basicamente eu gerando APK, eu vou pegar e vou instalar no meu telefone. Foi o que eu fiz aqui. Eu criei uma aplicaçãozinha depois. Não vai ter aquela fila que formou aqui, né? Mas quem quiser ver depois. Eu tenho essa aplicaçãozinha aí, uma que eu fiz desse tipo e uma outra aqui também, ó. É que não vai dar para ver daí, mas tem telas a mais ela, tá vendo? Tal, é para inserir dados nos contatos do telefone, na agenda do telefone. É uma brincadeira aqui, que na verdade. Então, ó, ele está falando, está gerando aqui. Eu vou até dar o zoom aqui para vocês acompanharem. Ó, tá falando, tá gerando lá. Esse processo é um pouquinho demorado, mas tem uma coisa legal. Depois que você gera aqui, depois que você gera, aí você vai, vou alterar alguma coisa na minha aplicação. Quando eu alterar e fazer o deploy de novo. E se eu já tiver instalado aqui, ele atualiza aqui também. Então você consegue fazer em tempo real a atualização. Esse aqui é bacana, tá? Tenham paciência. Cadê? Enquanto isso eu bebo água. Eu fiquei sabendo que eu tô no YouTube, ó, velho. Pô, famosão, né? Tem muita gente assistindo aí o YouTube? Tem nada, né? Cara, narigudo desse aí na tela, né? Só cabe nariz na tela. Ó, criou lá a aplicação para mim, tá? E aqui tá falando, ó, você pode vir com o QR Code ou copiar o link aqui. Eu vou copiar o link, ó. E vou lá no nosso browser. Vou abrir outra abinha aqui. Com aquele link que ele copiou, ó. Ó que bacana. Ele tá falando aqui que eu tenho para essa minha aplicação. Eu posso baixar para Android. É porque eu não habilitei para o iOS. Era só eu ter habilitado lá. Aí o cara vem aqui, ó. Baixa esse carinha aqui, ó. Ó. O APK aqui, ó. 3 megas ali. Aí eu vou no celular e instalo. Basicamente é isso. Trabalho? Dá trabalho para fazer? E é uma aplicação de verdade. Não é uma aplicação de mentira. Não é só imagem. Desenhei várias coisas no Photoshop, tem umas aplicações lá que você faz ela navegar. Não, eu consigo fazer qualquer coisa. Inclusive, eu não tinha feito ainda, né? Essa aplicação que eu fiz ali brincando, eu fiz acesso a minha lista de contatos aqui, né? Minha agenda aqui. Então, eu consegui inserir dados, eu consigo não só inserir, como também buscar dados da agenda ou qualquer outra coisa. Para isso, existem vários plugins que você instala tudo dentro dele aqui. Tá? Então, existem plugins para todos os tipos de acesso dentro do teu telefone. Tá? Então, basicamente, isso que eu fiz. Sem muita complicação. Beleza. Acho que é isso. Estou dentro do tempo. Aí, só mostrando um pouquinho aqui da parte de lógica aqui, ó. Aqui é onde eu posso criar métodos, funções e também posso trabalhar com APIs, ou seja, eu quero criar uma aplicação que consome uma API externa de um terceiro. Eu posso fazer. Pode ser SOAP, inclusive. Pode ser até consumindo de um SAP, sistema SAP. Olha que legal. Tá? Então, eu consigo fazer um monte de coisa com essa versão gratuita do OutSystem, né? Mas existe uma limitação, né? O pessoal falou, pô, beleza, vou fazer e vou colocar na Play Store lá
para vender, não, mas você não vai conseguir. Ele existe um bloqueio lá, você não consegue pôr na Apple Store, não sei por que motivo, mas ela vai rejeitar lá na hora. Só vai conseguir se você comprar a licença, né, definitiva. E a licença é um pouco cara, já não compensa. Tá? Aí, justamente por isso que eu tive a ideia de usar isso como protótipo. Porque eu baixo no celular, ou eu mando para qualquer amigo meu aquele link, como eu fiz, tá? Que nem eu estava falando dessa aplicação, esse aplicativozinho que eu fiz aqui. Essa ideia não foi minha, essa ideia dessa aplicaçãozinha aqui. Foi de um amigo que está lá em Santos. E ele tinha me falado há um tempo atrás, aí eu lembrei ali, liguei, falei com ele no WhatsApp, falei, então, como é que é a ideia mesmo? Aí ele me passou, eu fui ali e mandei o link para ele. Ele falou, pô, tá funcionando, não sei o quê. Aí ficou todo feliz. Aí eu falei, então, essa é o intuito realmente, é poder criar os protótipos reais, onde a gente possa pegar, manipular, mostrar para um investidor, para que ele possa realmente testar e falar, pô, é legal essa tua ideia, ou não gostei, porque eu realmente mexi. Melhor do que você vir com um monte de papel, fazer um PowerPoint todo bonitão lá e mostrar pro cara, tá? Beleza? Voltar aqui rapidão pro meu PPT para falar sobre mais duas coisas antes de abrir para perguntas. Antes de mais nada, ó, eu sou de Santos, né, que nem eu falei no começo. Lá nós temos uma comunidade chamada Baixada Nerd. Para quem tiver interesse, a gente sempre está fazendo umas lives lá, alguns eventos. Então, quem tiver interesse em participar, quem tiver interesse em palestrar lá em Santos também, procura a gente lá, porque a gente abre espaço para todo mundo poder passar conhecimento, tanto pelas lives como presencial também. Então, um dia quiser ir para Santos lá pegar uma praia, já faz uma palestra lá para a galera, tá? Então, tá aí os canais. E aqui estão os meus contatos. Aqui é um evento que eu também realizo em Santos, tem o site aí, quem tiver interesse, tá? Facebook, Instagram, o meu site e o meu contato ali. Mais uma vez, eu vou abrir já para pergunta, caso alguém tenha. Quem tiver interesse em trabalhar com .NET, Angular e Java, manda currículo nesse meu e-mail aí, que eu encaminho dentro da empresa lá e você passa um passo no processo seletivo da empresa. E eles estão precisando de uma galerinha lá, uma galerinha tipo 30 pessoas, assim, para ontem. Então, é uma galerinha, tá? Perguntas? A moça ali. Boa tarde. Sobre protótipo, eu já trabalhei com o Ionic e tive dificuldade para gerar APK para Apple. E aí eu queria perguntar, porque você gerou aí para Android. Android é bem mais simples. Eu queria saber. Na hora da palavra-chave não sai. Mas eu vou te adiantar. Eu não testei para iOS, porque eu não tenho iOS também. Mas podemos fazer esse teste. Se você quiser, a gente faz o teste aí depois ali. Você tem iOS? Então, a gente pode fazer o teste ali. Já mata essa dúvida aí. Eu vou até fazer o seguinte. Enquanto vem perguntas aí. Já tiraram foto aí dos contatos? Posso tirar aqui? Eu vou pedir para ele gerar aqui. Também vai ser uma surpresa para mim. Vamos ver. Beleza. Ah, ele está pedindo um certificado aqui. Vai ter que colocar algum tipo de certificado aqui, que eu não sei qual que é. Mas sem isso ele não deixa? Deixa eu ver. Ele não deixa. Precisa pesquisar. Depois eu posso pesquisar e te passar essa informação com mais detalhes, tá? Deve ser alguma coisa que a Apple exige para instalar no celular. Mas também existe um outro cara que é um aplicativo do OutSystem, que é um emulador, na verdade. Então, você abre como se fosse um aplicativo nativo, entendeu? É o OutSystem, esqueci agora. Mas é um aplicativo, aqui do lado, ó, OutSystem Now. É uma aplicaçãozinha, um emuladorzinho que você instala em qualquer telefone e aí ele emula a tua aplicação. Dá na mesma também, entendeu? Diga, pergunta. Boa noite. Opa. Meu nome é Vitor. O pessoal não tá querendo falar, acho que... tá falhando. Entendi. Sobre o OutSystem. Tô entendendo. Vai dar, não. Sobre o OutSystem, ele consegue suportar aplicações mais complexas ou só mais para protótipos mesmo? Não, ele é para aplicações complexas. Que nem eu te falei. Opa, tem um som aí.
Que nem eu te falei. Ah, eu não falei, né, na verdade. Eu trabalhei com o OutSystem em 2016, foi aí que eu conheci, num projeto na Vale. A Vale, a companhia Vale, tá? A Vale é uma empresa grande no Brasil, não é? A Vale SA lá, a Vale do Rio Doce, aquela que aconteceu o acidente em Mariana lá e tal. Então, para essa empresa aí, eles têm um sistema que é OutSystem lá, que é um sistema de compra e venda de mercadoria, de insumos e tudo mais. Essa aplicação que é muito tem muita movimentação mesmo, ela foi feita com OutSystem. Já chegou a esbarrar em algum problema complexo que não deu para fazer? Não. Ou não? Aí é uma curiosidade, na parte mobile, na verdade, eu nunca trabalhei com o mobile. Eu trabalhei com o web, né, na Vale. Mas uma curiosidade, no web, o que acontece com o OutSystem? Que é o que eu sei, né? Porque eu trabalhei bastante, trabalhei um ano e pouco com o OutSystem. O que ele faz, o OutSystem? Ele é uma plataforma que, por trás, ele gera um código, lógico, é programação. E aí, qual código que ele gera? Qual linguagem, né? Às vezes a gente pergunta. Eu só sei web, tá? Mobile nem me pergunte qual a linguagem, que eu não sei qual que ele gera aí, não. Eu tenho uma suspeita que é o... Caramba, falhou, tô meio esquecido. Eu vou lembrar, mas vou continuar do web. O web, quando você contrata a plataforma, você escolhe o seguinte, ó. Eu falo para o OutSystem, eu tenho um servidor que é para Java e Oracle. Aí ele vai gerar Java e Oracle. Ah, eu tenho um servidor que é SQL e ASP.NET. Ele também gera ASP.NET e SQL. Tá? Então, ele gera o código, você só vê código, só vê DLL, lógico, mas ele gera para você nessas duas linguagens. C Sharp e Java, Oracle ou SQL. Você escolhe quando você contrata a ferramenta. E aqui eu tenho a suspeita que é o... Me fala aí, gente. Não, é... Aquele que o... Como? Córdova. Eu tenho suspeita que é Córdova aqui. Eu tenho suspeita, mas eu não tenho certeza. É. Opa, Léo, tudo bom? Tudo meu bem. Nome é Inácio, sou até o rapaz que te mandou uma mensagem no Facebook. Oi, Inácio, aquele tudo rapaz, bem? Tudo bom? Eu tenho uma dúvida. Sobre prototipagem, conversando com algumas pessoas, eles falaram que é mais interessante você trabalhar o framework, a imagem do aplicativo, para investidor e não o desenvolvimento, não um protótipo em si usável, como você está mostrando. Sim. Se tivesse que escolher entre se preocupar com a imagem do protótipo e a ideia dele, ou fazer um protótipo talvez um pouco mais feio, botamos assim, mais usável, qual você acha que seria o mais interessante investir o tempo inicial para conseguir primeiramente os investidores? Os dois. Por isso que eu estou te mostrando o OutSystem, porque você desenvolve e põe a tela bonita, você vai ter tempo para isso. O tempo que você ia gastar fazendo o desenvolvimento e mais a tela bonita, você vai gastar só fazendo uma coisa, entendeu? Você ia gastar muito tempo desenvolvendo e um tempo menor fazendo tela bonita. Hoje você vai gastar o mesmo tempo... Opa, deu um tilt aqui. Hoje você vai gastar o mesmo tempo para fazer a tela, você vai desenvolver também, porque é fácil. Aqui, você trabalha com CSS, por isso que eu acho que é isso mesmo, porque você trabalha com layout CSS. Então, você consegue deixar a tela bonita aqui. É que eu estou usando o template pronto, mas você consegue fazer da forma que você quer. Então, na minha opinião, se você tem uma ferramenta que te ajuda, por que não fazer bonito e funcional? Bonito da maneira que funcione. Essa é a minha opinião, né? Eu acho que ele tinha uma tréplica ali. Ele tinha a tréplica dele ali. Se for para complementar, por exemplo, é preferível pensar na ideia primeiro? Sim. Tipo, como organizar os ícones, por exemplo, onde colocar o mais para adicionar um produto e qual é a primeira tela, se é uma lista, e depois partir para o desenvolvimento? Ou já tenta englobar tudo junto, que nem você estava fazendo agora no, na exposição, e vai vendo como melhor se adapta? Não. Na verdade, é bom você ter um estudo de design aí por trás, né? Se você for, porque você tem que apresentar de uma maneira bonita. Só que aí, para nós desenvolvedores, design é meio complicado. Então, de repente, você contrata um indiano lá que é bom de design, ele faz o design para você, você até exige para ele, ó, faz o design, me manda em HTML e CSS. Aí você joga aí para dentro e acabou a história. Entendeu? Então, você vai ter o tempo, você vai pagar para o indiano lá, porque se você fosse perder tempo para desenvolver uma tela bonita,
se você não for designer, a tela não vai sair bonita. Essa aqui é a verdade, tá? Porque eu tento fazer tela bonita e sempre sai a mesma coisa, né? É, o pessoal se identificou aqui, né? Mas é verdade. Então, de repente, compensa você contratar uma mão de obra especializada para fazer para você, né? Porque é aquele lance, né? Às vezes a gente perde muito tempo querendo fazer alguma coisa que a gente demora mais tempo e aí não valeu o nosso tempo. Então, você tem que calcular o quanto vale sua hora, o quanto vale o seu tempo, na verdade. Você tem que calcular. Ah, meu tempo vale X. Poxa, mas eu não sei fazer tela, então vou demorar tanto X, de repente o tempo que você vai desenvolver uma tela, você vai criar o teu layout lá, tu vai gastar aí 10 mil reais, sendo que tu pagaria 2 para um cara desenvolver as telas, entendeu? Então tem que pensar por esse lado, tem que pensar pelo lado empreendedor, na verdade, né? Boa noite. Boa noite. Eu queria saber que a empresa que eu trabalho, ela tem um sistema legado antigo, feito em COBOL. Eu consigo me conectar com essa API desse sistema? SAP, SOAP ou REST que ele conecta. Então, se tiver SOAP lá, você quiser, ou SAP, aí você consegue conectar. É um sistema de venda. Tá, mas não, você falou que é COBOL, né? É sistema legado, sistema antigo. É, então, aí você vai ter que fazer uma camada para uma API, alguma coisa assim, para fazer essa leitura no teu sistema legado, senão tu não vai conseguir. Aí não existe milagre, não existe estrelinha brilhando que vai resolver teu problema. Mas é o que muita empresa está fazendo. Projeto Santander, eles têm o sistema legado deles lá, os COBOLs da vida lá. Eles estão construindo uma camada intermediária, que tem uma ferramenta que fala com os caras aqui de baixo, transforma em SOAP, depois transforma em REST, disponibiliza API para todo mundo construir coisa nova aqui em cima. Bonitão. E não mexe aqui, porque aqui funciona, né? Tá funcionando, deixa funcionar. Então é isso que eles estão fazendo lá. Então talvez seja a dica também. Achar um middleware aqui, faz esse cara, porque aí depois você renova todo mundo aqui de cima. Porque às vezes não compensa, né? Tu construir tudo de baixo de novo. Perguntas? Tô gostando, hein? Quero ver se o pessoal vai querer tirar foto comigo aqui. Agora eu gostei dessa ideia. Depois todo mundo aqui, ó. Boa noite. Tudo bem, cara? Eu queria saber se tem algum curso em relação a essa plataforma. Você poderia até bolar um, de repente, pessoal. Opa. Que tem interesse aí, né? Existe, já tem aqui um público-alvo. Existe um pequenos treinamentos, mas são muito básicos, tá? No próprio site da OutSystem. Eu tô com um projeto, até tava falando ali, minha esposa tá aqui, né? Eu tava falando para ela que eu já pus tudo no papel e eu vou fazer um projetinho no YouTube mostrando mais detalhes da plataforma, porque ela é pouco conhecida aqui no Brasil. Ela é muito conhecida na Europa. Então, vou aproveitar que eu já acho que é a oitava palestra desse assunto que eu faço. Eu vou aproveitar e vou pôr isso no YouTube. Eu tenho uma pretensão. Então, acompanha lá no Facebook lá, ou no Instagram, que eu devo divulgar em breve aí coisas. Semana que vem já? Semana que vem não, mas no Carnaval acho que eu devo começar a desenvolver. Boa noite. Aí estava na minha primeira palestra, se gostou de mim. Você falou que ele gera código, óbvio. Ah. Tem como mexer nesse código para fazer alguma coisa? Não, a única coisa é a parte de estilo, tá? CSS, aí você consegue mexer. O hard code ali você não vê, tá? Não tem como. Boa noite. Boa noite. Eu tô de estagiário numa empresa de desenvolvimento de aplicativo atualmente, a gente trabalha com... Estagiário aí, ó. Comecei tem um mês, tá ótimo. Mas a gente trabalha com React Native. Você falou que, como é uma empresa pequena, você falou que o preço da licença é muito caro. É muito caro, Quanto que é, mais ou menos? O mais básico, o plano mais básico, que eu acho que só dá... que é direito para um usuário, se eu não me engano. Tem até no site ali, é 2.000, mostrei lá, 2.800, 2.100 dólares mês. Não vale a pena mesmo. São para coisas grandes, entendeu? Por isso que quem me perguntou de coisas robustas aí, ela é feito para isso. Alguém me perguntou aí, né? Diga. Boa noite. Tudo bem? Tudo bom? Além da limitação para não poder colocar na App Store e tal, tem mais alguma limitação ali, de repente, seu aplicativo funciona até um certo tempo, ou de usuário, de repente eu posso divulgar o link para algumas pessoas para testar? Não, ele tem aqui no site o que ele te disponibiliza. Eu nem estudei muito isso, mas vou te mostrar onde está. Tá?
Tá aqui, ó, plataforma. Tem até os preços aqui, ó. Ó, e aí ele fala aqui as capacidades, ó. Usuários para 100 aí, blá, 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 escalabilidade limitada. Desenvolvimento 1. Ó, o plano básico são para 3 devs, ó. Que é $2,100. Tá? Dá para ver aí? Aí aqui tem o os planos, né? One Enterprise, o Enterprise é $4,600 mês. Pesado, né? Mas, dependendo, por isso que não é tão difundido no Brasil, porque tá em dólar ali, né? Aí fica meio caro. E lá na Europa já é mais fácil, né, as coisas. Tá? Então, as limitações você vai encontrar aí. Mas, assim, por um protótipo, eu acho que é o suficiente. O intuito justamente é protótipo, né? Perguntas? Tem um aqui, ó. Boa noite. Beleza? Certa vez eu fiz um curso de... Ah, tá que nem eu, ele tá esquecendo das coisas. Para aplicativos móveis, a gente usou aquele aplicativo, o MobiCube. Não sei se você já conhece. Não. Desculpa, mas não conheci. Mas o que você queria saber? Se você realmente conhecia. Ah, não, não conheço. Não conheço. Eu não sou desenvolvedor mobile, tá? Eu sou desenvolvedor web. Tá? Isso aqui é curiosidade, mesmo porque eu tenho ideias em mobile, para aplicações em mobile, que aí eu veio esse estalo de eu fazer esses protótipos para poder arrumar um investidor, para poder colocar alguém para desenvolver. Essa foi a ideia. Por isso que surgiu a ideia de mostrar esse sistema aqui. Mais perguntas? Acho que acabou, né? Acabou também, que não sei se o próximo já está aí. Então, mais uma vez, ó, quem quiser pegar meus contatos, me acompanha no Face ou no Instagram, e aí eu vou avisar lá. Já uma outra pessoa também me pediu algum conteúdo, algum curso sobre essa plataforma, e aí, atendendo a pedidos, eu vou disponibilizar lá algumas coisas, beleza? É isso, obrigado, gente. Então, uma boa noite aí. Quem quiser falar comigo, estou por aqui. Quer tirar foto aqui? Vamos tirar foto aqui? Vamos? Vai, eu quero tirar foto. Todo mundo aqui, ó. Gostei. Diga. Em relação à web, eu consigo fazer uma plataforma de e-commerce com esse sistema? Sim.